A gente vai usar feltro e retalhos de tecido variados. Tá. Se a pessoa quiser usar feltros coloridos também para fazer a parte de baixo do coelhinho, também é super bacana. Do tecido, eu vou recortar 12 centímetros de diâmetro. Tá. Mais conhecido como pires. Pires, tá? Tá. Pega um pires de risca e acabou. Exato. E para fazer a cabecinha do coelho, a gente vai usar 8 centímetros de diâmetro. Tá. Que pode ser um copinho americano. Tá, o copo americano. Tá? Perfeito. Aí é uma coisa bem fácil, porque a criançada pode fazer junto. Tá bom. Com uma linha e com uma agulha, você vai fazer esse franzido aqui, um pontinho de alinhavo, e vai franzindo, fazendo um fuxico. Ah! E vai fazer assim e rechear com uma fibra sintética. Se a pessoa quiser, pode pegar um perfuminho e colocar na fibra sintética, que aí a guirlanda vai ficar perfumada. Isso já é para a guirlanda, isso aí? Já é para a guirlanda. Na verdade, o que a gente vai fazer aqui? Eu vou fazer aqui a cabeça do meu coelho. Ah, eu vou fechar e vai ficar dessa maneirinha aqui, ó. Tá. Tá vendo? Isso aqui já tá pronto. Tá. Já tá pronto. Então você vai fazer... Você bota bastante puxa, recheio, hein? Tem que ficar bem recheado. Ah, eu não tenho fibra sintética. Usa algodão. Tá. Desfaz aqui. Olha. Sabe aquele travesseiro que já tá meio desgastado? Ah, põe no sol e desmancha a fibra e usa pra fazer isso. Tá tudo certo. Ai, ai, ai. Tá. E vai fazer a mesma coisa com o tecido. Então eu tenho aqui o que seria o bumbum do coelho e aqui a cabeça do coelho. Tá. Tá? Vou pegar cola quente e juntar os dois pela costura. Não coloca muita cola, porque a cola quente ela deixa muitas marcas pelo caminho. Juntou aqui, eu vou pegar esse cordão de pompom, que é um produto bem bacana para decorar, para fazer o acabamento. Vamos dizer que a pessoa queira vender. Agora que eu estou entendendo. Olha aqui. É agora que eu estou entendendo. Agora que você está entendendo? Olha lá. Veja bem. É uma família de coelhos. Olha que bonitinho. Ah, agora que eu entendi, gente. Olha lá. Lindo, lindo. Que é super fácil de fazer, né? Lindo, não sei se é fácil, sei que é lindo. Muito obrigado. Aí o que eu fiz? Eu peguei esse cordão de pompom, vou dar uma queimadinha na ponta para ele poder não desfiar, tá? E vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vou fazer 12 bolinhas, queimo dos dois lados e vou fazer aqui a gola do coelho, para poder fazer um acabamento. Você quer vender? Então vende uma coisa bem acabada. Lógico! Né? E aqui eu não preciso fazer muito mistério, não. É um pinguinho de cola quente e eu colo os dois lados no mesmo lugar. É exatamente a medida... Bom, isso aqui, como é o nome desse negócio? Cordão de pompons. Cordão de pompons, você tem que contar 12. Contar 12 bolinhas. Tá. Esse cordão de pompons, você vai pagar uma média de 10 reais e tem 10 metros. Nossa, é grande. É. E você usa pouquinho, então super rende, né? Cordão de pompom. Tá. Aí eu vou pegar os dedinhos dos meus filhinhos e colocar aqui para fazer duas orelhinhas. Então, só coloca o dedinho aqui, ó, e risca no feltro, e aí faz aqui embaixo arredondado. Vem aqui, colou aqui e faz... Ah, veja bem, gente, olha aí, já tá pronto o coelho. Tá pronto o coelho. Para fazer o narizinho dele, o que, que eu vou fazer aqui? Vou até colocar meus óculos para não fazer errado. Vou pegar aqui, cortar uma bolinha. Tá. E aí, aqui crianças não fazem isso, tá? Bom. Eu venho e queimo aqui, pra ele não desfiar. E com um pinguinho de cola quente, da mesma cor que eu usei o pompom na gola dele, eu faço o nariz. Gente, é sensacional. Você é insuportável, Marcelo. Muito obrigado. Eu fico tão feliz quando você fala isso. Insuportável. Como é que pode isso? Você viu que fácil? E é retalhinho de tecido. Eu posso fazer todos os tecidos que tem de retalhinho em casa. Tá. Eu usei 12 centímetros de diâmetro. Ou seja, retalhicos que a pessoa jogaria fora, ela pode fazer isso. Ah, não tem tecido, tem feltro. Faz com feltro, com juta, com qualquer outro tecido, fralda. Gente, é muito legal. Você pode fazer o que você quiser. E aí você vem e vai amontoando todos eles, juntando... Como você fez ali. Como eu fiz ali. Tá. E aí fiz um lação. O laço, para ficar bonito, o que, que eu fiz? Eu peguei uma fita de cetim, lilás. A fita de cetim, ela é molengona, para fazer um laço grande. Tá. Então, eu vou ensinar a fazer uma coisa que é muito bacana, que facilita muito a vida de quem tem uma fita que não é muito encorpada, mas que quer fazer um laço bonito. Como essa. E essa aqui também é uma fita mais molenga. Sim. Que é um tipo... Gorgorão. Um gorgorão, só que mais levinho.
Eu vou pegar aquela, sabe aquela cola bastão de escola? Sei. Eu vou passar aqui, porque a cola bastão, ela não vai deixar nenhum tipo de... Sujei teu dedo, desculpa. Quer sujar nada, tudo certo, imagina. Ela não deixa aqueles gomos que uma cola quente deixa. Ou uma cola branca deixaria aqui. Tá. Então eu venho aqui, coloco uma sobre a outra, na mesma medida, e só aliso. E aí eu tenho uma fita mais encorpada, com frente e verso, diferentes. Frente e verso. E aí fica super bonito. Verso e frente, também tem isso. Também, você escolhe qual que é o seu frente, qual que é o seu verso. Tá gostando, Paola? Dargan é maravilhoso, né? Alguém já ligou pra você? Você faz. Tem uma mensagem aqui da Ana Paula? É. Dargan, olha isso, hein? Ela diz assim, tenho pouquíssimo espaço no meu apartamento. É. Será que eu consigo fazer essa guirlanda e reutilizá-la para o Natal, mudando, de repente, algum enfeitinho? E agora? Olha, ideias? Você pode fazer isso ao invés de colar a orelhinha, sim. Você pode costurar, dar um pontinho. Quando chegar no Natal, você tira a orelhinha e coloca um chapéuzinho de Papai Noel. Ah! Ele sabe tudo. Não é? Genial ideia, resolveu, tá vendo? Agora, guirlanda de Páscoa segue uma tendência, sei lá, de moda, não? Olha, as guirlandas, elas seguem sempre... Tudo que é decoração, artesanato, segue uma tendência. A gente usa roupa, por exemplo, a Paula não tá de laranja hoje à toa. É porque é uma tendência de 2024, do verão 2024. E essas cores, elas se multiplicam na decoração, no artesanato, na culinária. Não tem pratos que de vez em quando surgem do nada? Sim. Ai, que saudade do Belle Monnier. Quanto tempo que eu não como Belle Monnier? Puxa vida, que memória boa. Ai, adoro. E aí vem as tendências que vão movimentando. Sim, agora a gente está vivendo uma época do tropical chique. Tá, tropical chique, não que sei. Que é a coisa do colorido, as plantas, tudo misturado verde com as fibras naturais na decoração. Isso se reflete no artesanato, se reflete na culinária, se reflete na decoração. Aqui eu optei por uma coisa bem colorida porque é Páscoa. E a Páscoa é um tema bem específico. Tá. Mas eu poderia fazer toda, por exemplo, de sisal com juta, com folhas naturais. Eu vou ensinar a fazer esse lacinho. Aqui, tá. Ó, com essa... A gente tem aqui mais ou menos o que? Uns 50 centímetros de fita, né? Colado já. Eu diria que tem menos, mas... Menos, uns 40 centímetros. 40 centímetros. Uns 40 centímetros. 40 tem. Aí eu vou pegar uma fitinha. Não pode ser um fitilho, tá? E aí vou pedir a sua ajuda aqui. Com prazer. Eu tô vendo o seguinte. É. Eu seguro assim. Isso. Só. Eu vou pegar aqui a fita assim e fazer assim, ó. Sabe aquele símbolo que as pessoas usam? Sim, sim. Eu vou fazer esse símbolo aqui e vou juntar essas duas partes aqui, ó. Tá. E aí vou pedir pra você amarrar aqui. Só amarrar? Só amarrar. Nó cego? É. Você vê... Bem que... apertado. Tá, você vê que coisa impressionante, né? A coisa mais difícil pra mim é fazer o raio do laço. Eu tenho muita dificuldade. Olha isso aqui que eu tô fazendo, que nem eu tô acreditando que eu tô fazendo direitinho. Aí. Olha lá. Deu um nozinho... Aí você vem, você tem um laço. Me dá um laço? Gente, aqui. Vou tirar isso aqui. Peraí, cadê a tesoura? Como eu já passei a cola embaixo, então ela não vai desfiar. Eu posso até passar um isqueirinho pra poder queimar. E aqui eu corto também. Corta aí também. Pronto. Gente, olha. Ah, abre os laços. Vem cá, por que você faz isso comigo? Olha. Vixe! Olha aqui, gente. Olha o lacinho, que coisa. Mais fácil. Preciosa. 40 centímetros de fita. Ai, que belezinha. E pode fazer o tamanho que você quiser também. Exato. Ali eu fiz um laço triplo, que é só fazer 1,20 m. E é engraçado que eu percebi o seguinte. É. Todos esses materiais que você está usando são recicláveis. Exatamente. A gente pode reaproveitar tudo. Essa guirlanda, inclusive, aqui, é de caixa de ovo. Ah! Sabe a caixa de ovo que a gente compra no supermercado? Então, eu recortei aqueles ninhozinhos pro ovo. Sim. Em cada um deles eu coloquei uma florzinha, pintei com uma tinta colorida e o miolo foi com esse mesmo cordãozinho de pompom. Tá vendo? Ah, tá espetacular. Olha isso no ar. Dá uma olhada ali no ar, ali, ó. Ó, no... Olha lá. A coisa mais linda. Fica super bacana e dá pra reciclar sim. Por exemplo, aqui é uma caneca. Uma caneca. Caneca que... tava boa, mas eu queria fazer diferente. Passei uma tinta chama Chalk, que é uma tinta que você não precisa de primer. Tá. É um tipo de tinta. Ok, chalk pen. E aí o que acontece? Ela pinta vidro, ela pinta madeira, ela pinta plástico, ela pinta metal. Sensacional. É como se fosse um primer colorido. Tá. E aí eu pintei aqui, e aí eu vou pegar uma caneta branca, um marcador permanente branco. Sim. E aí eu posso fazer
eu fecho muito bem as minhas canetas. Tô vendo. Eu vou fazer aqui, ó, por exemplo, o coração, e fazer esse coração virar uma flor. Pronto. Aí eu vou vir aqui com uma outra, um outro marcador permanente, bonitinho. E vou fazer aqui só um contorno leve para brincar com isso. E aí vou brincar à vontade, né? Você vai brincando. Para a criançada fazer isso, aí eu posso colocar aqui, por exemplo, essa caneca em especial é para marcar o lugar da Kika. Então vem e marca aqui. Esse é o lugar da Kika na mesa, tá? Tá vendo, Kikinha? Você ganhou aí, ó. Aí vem aqui e coloco dentro dessa caneca uma espuma floral. Tá. Tá? Dentro dela, eu posso colocar fibra sintética e depois decorar com ovinhos de Páscoa ou pompons. Ah, sim. Com coisinhas variadas aqui para poder decorar isso. Vou pegar um palitinho de churrasco e recortar coelhinhos de cartolina, papel cartão, scrap, com uma cola quente. Eu passo aqui, faço um sanduichinho. E aí vem e coloco aqui, que essa é a xicrinha da Kika. Aí olha. Aqui.